Julia? É a loja de boneca? Que linda! Let me see your doll. Oh, I can see her eyes. Wow. Yeah. As coisas do boneco de sombrinha. Which one is this one? Melody. Ó, essa boneca é de 1961. Olha que bonitinha, o cabelinho. Qual é o nome dela, Julia? Melody. Melody. Look, here's the mini doll. Olha que linda essa daqui. O nome dela é Josefina. Ah, essa aqui é a boneca de 1974. Né, Julia? Julie. Olha que bonitinho. Em várias versões. Olha a roupinha dela de hippie. Olha essa que linda. Ah, essa aqui é a favorita da Julia. Olha essa aqui. Olha o banheiro, que gracinha. Tem um vasinho, papel higiênico. Que é um rolinho lá com papel de verdade. Um paninho, né? É muito bonitinho. Olha essa aqui bonita. Do ano 1764. Ok, let's go. Olha que gracinha, dos anos 50. Aí aqui do outro lado. Aí cada boneca vem com um livro com a história dela. Aí o livro fala da história da vida da menina. E aí eles pegam e fazem a boneca baseado em cada livro. Ou o livro baseado na boneca, né? Oh, well. Esse é o hotel, né, Julia? Abre pra mamãe ver de novo lá dentro. Que gracinha. É o hotel da boneca. Ai. Você quer tudo, né? O acampamento. Olha a boneca na cadeira de rodas. Banho de espuma. Olha que bonitinho. Olha que bonitinho. Tem a bonequinha, até a bonequinha careca, ó. Elas estão brincando aqui na casinha. Deixa eu virar aqui, Julia. Olha que bonitinho. A boneca na piscina. Ali tem a boneca esquiando. Aqui tem a Júlia louquinha, que quer tudo, mas não vai comprar nada, coitada. A boneca tomando sorvete. Ai, que bonitinho. Que elas estão na escola. Ai, que fofura. A Júlia vai comer com a boneca agora. Vai, Júlia. Aqui é o restaurante, todo bonitinho, ó, todo decoradinho. Ai, Júlia. Júlia, what you got there? A phone.
as coisas do boneco, acessórios. Que linda! Let me see the cantaloupe. I took a bite out of it. Oh, your heart. It's so hard. Over here, I brought, so I got a cup and a plate, and then I brought the dolls from the shoe. Que linda a boneca da Shirley, eu comi também. And cards. Look at the trivia. Yay! Aí tem um prédio enorme aqui. E é um parque. E aqui é o monumento das cachoeiras. Que legal. Ai, turista.